Para, e aí, chegou inteiro, guerreiro? Chegou o pé, inteiro. Deixa eu ver o pé aí. Tá aí, como é que tá os pés aí dentro? Você não olhou ainda, né? Já tá ruim. Tá ruim? Eu olhei assim, a marcha já tá. Levou aqueles pozinhos pra colocar? Tudo. Tudão. Faltou alguma coisa? O kit que o Vilela te deu? Ajudou? Ajudou, né? Show! Olha lá. Mostra aí pra comprovar, meu peixe. Tudão, olha lá. Botou todas as coisas aí. Faltou alguma coisa que você não colocou e precisou lá na hora? Para o coturno. Então no próximo acampamento tu já coloca mais pano aí. Show de bola. Agora tem que fazer manutenção, né? Sim, senhor, manutenção do armamento. Manutenção, todo esse material. E amanhã, que hora que vocês vão ser liberados? Amanhã, seus pais vão vir te buscar aí? Sim, senhor. Marcou ou não? Marcou com eles para vir buscar? Eu não sei como que eu vou. É, não sabe. Acho melhor você pedir apoio. Você vai ter que levar tudo isso aí. Arrumou presente para levar para a mãe? Presentão. O quê? Um monte de roupa suja. Você vai levar também presente pra mãe, guerreiro? Oh, o que você vai levar? É o presente que as mães já estão esperando. Sim, é isso aí. É brincadeira.